sexta. Estamos aqui brincando de quebra-cabeça e a outra enchendo o saco. Ela acha que a gente não tá fazendo nada e ela quer brincar também. A casa já tá organizadinha, dentro do possível, né? Mas, gente, de manhã eu fiz bastante coisa até. Limpei tudo aqui, arrastei as coisas, passei o mop. Aí limpei lá fora, passei o mop lá fora, limpei a bancada. É, já tava imundo. É muito... Oh, colou o cantinho que sujo. Qual que você vai montar agora? Esse. Esse? Aí... Coloquei roupa no varal. Aí coloquei, arrumei um pouquinho mais daquele armário. Aí fiz almoço. Aí limpei fogão. Fiz bastante coisa hoje, gente. Não sentei até a hora que eu fui levar a Belinha na escola. E agora eu tô de boa. Queria pintar minha unha. Qual que você vai fazer? Pinta minha unha. É, vou pintar, mas a gente tá brincando de quebra-cabeça. Aí não dá. A caca. A vaca. E aí... Porque semana passada... Sexta-feira passada ele não foi pra escola, né? Porque tava muito frio. Ainda bem que eu não mandei, né? Porque senão ia ficar com isso na cabeça, né? Acho que tava muito frio e ele foi pra escola. Já vou ajudar. E aí, ele não foi porque tava muito frio. Aqui, ó. Põe aqui a perninha dela, ó. Aí eu não fiz a unha. Essa semana ele tá em casa. Ele deixa eu pintar. Mas o problema é que ele quer que eu fique brincando com ele, e aí mancha, né? Então, não sei uma hora. Aí, não é aí? Será que é esse aqui? Aí... É... Ele não brinca muito sozinho, mas... Aí eu tenho que... Eu até consigo, se uma horinha ele quiser assistir um pouquinho, aí eu pinto. É isso, gente. Segundo também, ele não vai, porque ele ainda vai estar tomando antibiótico e vai estar 15 graus de novo. Tá bom, no verão. Oi, quer ajuda? Monta esse aqui que a mamãe já ajuda você, ó. Monta esse aqui, vamos ver se você sabe. É isso, gente. Dentro do possível está tudo organizado. Tem uma criança aqui pedindo cookie. De novo, já tem uns dias. É, geralmente eu faço as coisas no final de semana, mas como ele tá doente, já tem uns dias. Tá duro? E já tem uns dias que ele tá pedindo, então eu vou fazer. É, só que eu não tenho as minhas gotas de chocolate, estão acabando, tem bem pouquinho. Aí eu vou tentar fazer. Será que vai dar certo? Não sei. Então, vamos ver. Aqui tem um ovo, 3 colheres bem cheias de margarina e 3/4 de xícara de açúcar. A farinha de trigo, eu não me lembro agora quanto que é, mas eu vou deixar a receita certinha aqui. Primeiro, você tem que misturar bem os três, né? Até fazer uma massinha. Aí, depois você coloca a farinha de trigo, uma pitada de sal, uma colher de fermento, que eu não lembro quanto que é agora. Eu vou deixar certinho aqui no box de descrição. Tá duro? E aí depois você põe as gotas, aí ela vai virar uma massinha meio mole assim, que você coloca, você vai fazendo as bolinhas com mais ou menos uma colher de sopa de massa, né? Aí você faz as bolinhas e coloca na forma. Aí sempre dá certinho nessa forma minha grande. E aí, só tem que assim, gente, respirar do lado do fogão. Porque assim, é 15 minutos, de 15 a 20, quando começar a dourar embaixo, você já tira. Porque é depois que ele fica duro. Senão, ele fica muito duro. Já aconteceu de eu querer dourar em cima, e aí fica super duro. Cuidado! Mas aí eu mostro pra vocês o ponto certinho. Deixa eu misturar aqui com ele. Só vou colocar agora, misturar bem, colocar a farinha, o fermento e fazer as bolinhas. Aí, e o chocolate, né? E uma pitadinha de sal. Vou colocar certinho aqui embaixo. Gente, ficou tão bonitinho. Engraçado que sempre enche a forma. Não sei porque dessa vez não encheu. Oremos, o que der certo. Nunca deu errado. A única coisa que já aconteceu é de dar uma queimadinha e ficar duro. Então, assim, gente, coloca um cronômetro aí, 15 minutos. Depois de 15 minutos, que ele se não tiver dourado embaixo, você espera mais um pouquinho. Se não, você espera só dourar embaixo, não espera dourar em cima. Que depois que tira do forno, ele endurece. Gente, acabei de tirar. Tá vendo que ele tá bem branquinho? Mais por baixo, ó. Viu? Ó.
Tá bem douradinho. E o... Ixi, eu até... Nem vou tentar tirar, mexer, senão ele tá grudado. Mas depois sai só facinho, gente. Ó. Bem douradinho, mas por baixo ainda tá branquinho. Porque depois ele fica duro. Se você ficar esperando ele dourar em cima, aí acaba que... Você não consegue nem comer, vira um pau. Mas a gente... essa vez que eu deixei... A primeira ou a segunda vez, a gente colocava no micro-ondas. Ficava uma delícia. Comeu do mesmo jeito, porque é muito bom. E o M&M não derreteu, mas tá bom, né? Ele já esfriou. Não, não muito, porque a criança queria comer e agora não tá comendo. Vai entender. Mas, ó, ele fica... Ele vai ficando crocante depois que esfria. E aí fica bem macio se você não deixa ele... Queimar muito, tá? Parte? Você quer partir? Então, ó. Come essa parte aí. E aí, ó. Fica uma delícia. Segunda, estamos aqui, ó. Gente, olha isso. Ela tá em cima do brinquedo dela. Quem fez foi minha mãe. E em cima do... da coberta que a gente saiu de lá. Mas agora, ó lá, dormindo. Ela tá só o pão. Porque estamos só um pão, né? Porque mais de uma semana a criança em casa. Estamos só o pão. Ai, gente, hoje eu não mandei ele pra escola porque está... 12 graus. Na verdade, de manhã tava 10. Eu acho que agora já tá uns 12. Aí, estamos inventando o que fazer, né? Porque chegou os negócios aqui da Shopee. E aí eu falei, vai brincar dentro da caixa. E eu espero que amanhã faça sol, porque tá dando. Tá dando, mas não tá dando. Ontem, gente, tava 28 graus. E hoje está 10. Então, assim, tá uma situação fora do... O tempo tá muito doido e tá ficando muito complicado a saúde da gente, né? Eu já tô um pouquinho com dor de garganta e um pouquinho de dor de ouvido até, também. Mas hoje parece que eu já tô melhor, né? Ontem que tava mais. Mas é o que temos, né? De manhã deu uma organizada na casa. Passei o mop. Aí cuidei das plantinhas. As plantinhas estão todas em cima da mesa. Tirei tudo lá de fora. Porque, gente, né? Com esse tempo, elas sentem também. Então eu tirei, só deixei as suculentas e as que não dá pra tirar, né? A grande, enfim. A jiboia também não tirei, não. Não sei se eu... Eu acho que ela é mais resistente, então não tirei, não. Porque também, senão, fica muita bagunça aqui dentro. Mas eu acho que amanhã já dá pra... Amanhã parece que vai fazer sol, eu acho que já dá pra voltar ela lá pra fora. Aí molhei aqui dentro mesmo, porque aí eu nem... Ontem eu molhei as lá de fora, porque toda segunda eu molho. Pra não ter que sair, porque eu já sabia que ia estar esse frio, né? E aí, né, molhei pra não... Não ter que sair lá fora e nem sair mesmo, gente. A roupa eu ponho lá embaixo, né? Então eu pus roupa lá embaixo. Ainda bem, né? Porque nessa chuva. E não dá pra parar de lavar roupa, gente. É uma coisa que aqui em casa... Ontem eu lavei. Né? Ontem eu lavei roupa preta, hoje eu lavei roupa branca. Aí ontem eu aproveitei também. Antes de ontem, sábado à noite, eu tirei, lavei a roupa de cama e coloquei lá no sol. Aí, ainda bem que eu coloquei cedo. Porque assim, de manhã a gente foi até na pracinha andar de bicicleta. Tava 28 graus. Quando foi à tarde, depois do almoço, a gente foi assar uma carninha lá fora e já tava frio. Frio. Então, ainda bem que eu lavei cedo, porque aí depois de tarde, quando eu fui recolher, já tava seca. E é assim nossa vida, né, gente? De dona de casa, frio. Aí fiz um negócio no cabelo. Pra quem perguntou... Mas já aprendi, né? Porque eu não sei ficar cabelo solto. Pra quem perguntou, tá no último vídeo lá de comprinhas da Shopee. Mas, gente, eu não sei se eu vou fazer mais. Porque a Shopee tá me irritando. Eu comprei uns negócios, uns pratinhos que a nutricionista indicou pro Arthur. Comprei uma tesoura de poda para as plantas. E eles colocaram o recibo de entrega, tipo, de um prédio.
E já é a segunda vez que isso acontece. Eu comprei umas blusinhas também, que eles falaram que entregaram e não entregaram. E aí, agora comprei essas caixas que eu falei pra vocês que eu ia organizar. As coisas de festa. E ó, demorou um mês pra chegar e o negócio tá com a tampa quebrando, ó. Dá pra ver? Eu nem vou devolver. Aqui, ó, dá pra ver, né? Nem devolver porque é pouquinho. E eu vou organizar dentro do armário. Mas irrita, sabe? Se bem que tem umas coisinhas, tipo esse vasinho aqui, coisa mais linda. Eu até já gravei ele pra vocês quando ele chegou. É uma lindeza, mas essas coisas tá desanimando, sabe? É, você vai cair de cara no chão. Não vai, não? E aí estamos aqui, gente, na bagunça. Né, ó. Vocês podem ver. E amanhã eu espero que esteja sol e calor pra criança ir pra escola e eu voltar à minha rotina, né? Então é isso. Se eu for organizar, acho que não vou organizar isso aqui, não. Vou deixar pra amanhã. Aí eu mostro pra vocês. Eu preciso mostrar pra vocês o armário lá de baixo também. Eu terminei, mas ainda faltava chegar essa caixa que eu queria colocar umas coisas dentro. E ele não vai deixar eu falar. Então é isso, amanhã a gente volta com a programação normal, porque ele ama falar no telefone com as pessoas. Então, o que será que passa na cabeça dele que eu tô falando com quem, né? Se você gostou desse vídeo, dá um joinha e se inscreva no canal.